Olá! Ai, eu te bato. Oi, Fefe. Gente, casal, hein? Ó, casal, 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 casal. Fala oi, Joãozinho. Joãozinho. Deixa eu fazer de você. Fala oi, João. Gente, estou aqui com meu amigo. Pega no queixinho. Pega no queixinho. Pega no queixinho. Cremoso, meu mel, meu dengo, meu cheiro. O que, que a gente pode habilitar? Potinho de requeijão, olha pra cá, meu potinho de requeijão. Você é o quê? Meu potinho de... Escolhida para engordar comigo foi Fábio e Jasmine. O que, que a gente vai comer, Gabriel? Não sei. Um mini brownie. E um sei lá o quê. Sorvete. Nossa, você é inteligente. Gostaram desse vídeo, deem um like, ative os sininhos da notificação, deixa aqui nos seus comentários.